Eu sou muito feliz naquilo que eu faço, até porque eu vejo que o meu trabalho, além de eu me sustentar a partir daquele trabalho, né, que eu estou fazendo, eu estou produzindo saúde para as outras famílias também. Eu sou filho de agricultor e desde cedo trabalhamos, né, na roça para o próprio sustento. Uma família de 11 irmãos, conheci o José, né, e a gente descobriu que era um para o outro mesmo, então, né. E aí a gente casou e eu vim para Carlinda. E cheguei aqui também, arrumei, né, um emprego de professora e dava aula na escola da vila. Que foi quando eu descobri o movimento dos trabalhadores, né, do Sem Terra. E vim para o acampamento para lutar pela terra. Depois de algum tempo, eu deixei a sala de aula e foi quando a gente montou a Associação dos Acampados, né? Eu peguei a Constituição e disse assim, eu quero entender o que é um processo de desapropriação, como lutar por essa terra, né? Porque eu descobri que não era ganhar, era lutar. Ali a gente lutou de várias formas, fechando a BR, o grupo de Sem Terras, né, juntamente com o Sindicato dos Trabalhadores. Essa luta ela se estendeu de 2004 até final de 2012, quando finalmente a gente entrou, né, foi sorteado, cada um soube onde que era o seu lote. Janeiro de 2013 a gente já começou, né, fazer roça. A minha primeira cultura aqui no sítio foi maracujá, plantio de maracujá, apoiado pela cooperativa Compasque. Além das frutas, a gente trabalha também no ramo da hortaliça, produção agroecológica e agora certificada orgânica, sem veneno, sem agrotóxico, sem adubos químicos. E aqui no meu sítio nós trabalhamos em família. Eu, meu esposo e a minha filha. A minha filha está fazendo faculdade, ela está fazendo pedagogia. Fruto disso aqui. O AVA surgiu como um resgate, né? Também essa questão da igualdade de gênero, principalmente no empoderamento das mulheres, depois no engajamento delas na cooperativa, a participação na diretoria e nos conselhos proporcionou a gente entender o que é o estudo de viabilidade econômica da atividade, nos trouxe assim uma ferramenta de estar agregando mais valor aos produtos. Isso sobra um dinheirinho a mais para investir, né? Também para passear, até porque eu tenho minha família, meus pais que moram lá no Pernambuco e a gente, eu sinto muita saudade de lá, né, deles. Nós vamos conseguir um futuro bem melhor, bem mais igual. A vida todos. E a natureza sempre à mercê da poluição. Se inverte as estações do ano, faz calor no inverno e frio no verão. Isso eu considero uma música que me inspirou também a lutar. Passa um filme na minha cabeça. De tudo que já vivi, de todas as lutas, é a melhor coisa para mim. Eu saber que eu estou ali colhendo os frutos daquilo que plantei.